Oi, meu nome é Bruno e hoje vamos fazer mais um episódio de Wada no Hara e o Grande Mar Azul. Eu não lembro se eu falo tudo junto. Ah, dane-se, é só Wada no Hara. Jogo lançado para RPG Maker 2000. Ah, vamos lá. No último episódio a gente tinha que visitar os Mar de Corais. Acho que é pra cá pra baixo, né? Pra cá. Sal do Deus do Mar. Ok. Temos um deus do mar aqui. Legal. Isso lembra que no último episódio a gente encontrou. Esse aqui. Mar das Estrelas. Não dá pra ir, eu acho. Tem um monte de bicho na frente. Ah. Não sei pra onde eu vou então, né? Não sei pra onde fica esse mar de coragem, sei lá o quê. Sim, no último episódio a gente descobriu um pouco mais aqui da cidade. Inclusive a filha perdida do. Não, cadê? É que eu realmente gostei da personagem pro design, tá ligado? Ok. A música parou, tô com medo. Oficial. Tudo bem, agora verificar. Quê? Oh! Desculpe por isso, não tava olhando. Hã? Uau! Cara, se não é o Adano Rara. Uou, Miura! Ei, hey, você voltou! Sim, acabei de chegar. Cara, eu tô tão feliz! Estava solitário, sabia? Oh, você viu o meu aperta-aperta principal? Seu. Hã? Qual? Olá, Miura. Eita, mas quem é Miura? Que. Você encontrou? A peça principal. Meu Deus! A peça principal seguro? Na. Aqui não. Eu quis dizer, não é o seguro, é. Não, não vi ela. Oh, Hey, Wada no Hara? Fico feliz que voltou. Oh, logo depois que saiu. As coisas ficaram, tipo, bem recentemente. Muito perigosas para andar sozinha. Mas que palhaçada. Vamos achar logo ela. É. Wada no Hara, nos avise se a encontrar, mas. Nos ajude a achá-la. Certo, se cuidem. Você sacou. Até mais. Nossa, o mesmo personagem fez três vozes diferentes. Que legal. Verdade. É por isso que voltei, né? O que será que houve? Ok. E não julgue que alguns personagens têm vozes parecidas ou idênticas, tá? Por favor, é uma pessoa só aqui para 40 personagens diferentes, tá? Eu acho que aqui seria a casa da Miura, no caso, né? Diferente, cheio de livros. São titulados como O Testamento da Barata de Cais. Ok. Provavelmente ele é a casa da Miura, né? Ou do Miura, não sei. Aqui outra casinha? Não, aqui eu acho que não tem muito o que fazer. Meu Deus, quatro bonecos novos pra dublar é foda, hein? Por favor, que não seja mais quatro personagens pra eu ter que dublar, porque, meu Deus do céu, minha garganta não vai aguentar não, cara. Deixa eu procurando. Onde foi que eu perdi? Ele tá falando do quê? Ok, não dá pra descobrir. Casa de Cherry Blood Dolores Lobito. Ah, Lobico não era aquela lagosta? Tá, vamos lá, né? Ah, tem que interagir, vamos lá. Com certeza por aqui. Não, não é. Qualquer um.
O que estão fazendo, gente? Danohara! Você voltou? Ei, agora tá no Hara. Oh. Bem-vindo de volta. Há quanto tempo? Ei, escuta o Danohara. Nós estamos procurando por tesouros, sabe? E é definitivamente por aqui, né? É? Não, não é por aqui, é por ali. É? Quem se importa? É? É... Tem que ser por aqui. Eu vi algo brilhando. Não é só a sua imaginação, porque eu não vi. E ainda, sua intuição nunca é precisa, não é? É sim. É não. Se eu não sei. É, não é. Ah, é sim. Com certeza é sim. Ei, não briguem. Vocês são caçadores de tesouros? Uhum. Mas o mar é um mundo cheio de tesouros. Tem que ter duas coisas a se achar. E graças a você nunca acharemos algum. Não é minha culpa. É culpa sua. Culpa sua. Culpa sua. Mas que amigos, hein? Ok. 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 Elas realmente estão... Você não sabe de nada. Eu não ligo mesmo. Soninho. Ok. É. Cada um com suas discussões, né? Mas amiga é pra isso, amiga é pra te jogar pra baixo e te deixar cada vez mais triste consigo mesmo. Brincadeira, não é isso não, pelo amor de Deus. Casa da menina e companhia. Ah, essa é uma casa. Tesouro. Meu Deus do céu! Fica longe daquilo! Não chegue perto de mim! Criatura satânica! Pokémon maldito! Criatura defeituosa! Eu odeio você! O cara vai chegar perto daquilo nunca mais, tá? Muito obrigado. Agora eu me perdi. Onde é que eu tô? Calma. Vamos encontrar a rapaziada. Aqui a rapaziada era pra vir... Ah, agora o peixe já achou, né? Bom, eu encontrei. Achou nos óculos. Isso era só pra eu interagir, né? Beleza. Obrigada. Tá. Que casa é essa? Eu não sei. Deixa eu até rever aqui quem é a casa. Sherry Blood Doloso Lobico. Quem é essas aí? Eu nem lembro. Lobico eu lembro, mas o resto não. É, não tem como interagir com isso aqui. Não tem como interagir com isso aqui, não. Bicho. Uma roupa preta? Eu posso mudar o outfit? Eu quero ficar de roupa preta. É. Pode usar roupa preta? Eu não posso ser das trevas. Tá, beleza. É pra vir pra cá, mas... Fazer o que aqui, exatamente? Pode ser diferente ou não? Ah, tem mais caminho pra cá. Três livros de lagostas. Lagosta, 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 lagosta. Não, pera aqui. É, lagosta. Oh, meu Deus, o tamanho disso aqui! Nu! Verdade, verdade. Só me preocupo. Tá tudo bem. Não importa o quê. Lobico é nossa filha, não é? Perdão. P-
passou tanta coisa na minha cabeça agora. Eu preciso da minha água. Eu preciso da minha água. Você tá me dizendo que essa pessoa e essa lagoa... Continua. Eu não quero falar sobre. Tudo bem. Eu acho. Não, certeza. Já faz um tempo. Olha lá, Cherry Blood. Tell us. Uhul. Nossa, bota no rara. Você chegou. Você voltou. Sim, madame. Viagem longa, hein? Como foi lá? Como posso dizer? Foi uma nova experiência. Aposto que sim. Maravilhoso mundo acima. Sei que nunca saí do mar. Ei, amor. Não é como se a Wada Nohara tivesse ido brincar. Oh, acho que tem razão. E a nossa filha está dando seu melhor lá também. Falando em bruxas, eu encontrei a Lobico no caminho. Oh, sério mesmo? Nossa filha está se saindo bem? Sim, ela precisa estar se divertindo muito. Viu? Foi o que eu disse. Graças a Deus. Estava tão preocupada. Talvez seja um pouco de distorção da realidade, mas acho que era isso que eu queria. E quanto a você? Algo no caminho de volta para o Reino do Mar? Ah, bem. Nada demais. Entendo. Bom, eles têm aprontado. De onde eles estão vindo? Estão incomodando todo o reino. Eu sei, é tão perigoso. É muito preocupante. Sim, já ouvi muita coisa sobre. É uma situação grave, né? Sim. Grave, talvez. Especialmente quando eles não parecem querer ouvir. É o que parece. Mesmo com essas orelhas enormes que eles têm. Preocupado, Wada Nohara? Sim. Está tudo bem. Não acho que seja algo muito sério. Algumas invasões aqui e ali, mas temos defesas. Mas... E você está aqui para tapar os buracos, né? Tudo bem, copia um pouco. Verdade, você é a maior bruxa que eu matei. Muito obrigada. Eu vou dar o meu melhor. Claro que vai. Quando as coisas se acalmarem, eu quero tirar umas férias. E para a superfície? Sim, eu adoraria. Parece difícil. Cara, eu tô com uma péssima imagem na minha cabeça. Eu não queria ter essa imagem na minha cabeça. Eu realmente não queria ter essa maldita imagem na minha cabeça. Ufa, ainda bem que todos estão bem. Ouvi falar que foi horrível, então eu tava preocupada. Mas todo mundo me parece bem. Ainda bem. Agora para o castelo. Misericórdia? Alô? Perdão, oi? O que foi esse barulho? Por ali. Eu não tô curtindo muito essa ideia, jogo. Tava de boa. Ok. Ok, o pessoal tá aqui. Galera! Ah, Wada! Olha! Wada Nohara. Foi. Algum tipo de barulho. Vamos dar uma olhada. Ok, isso não me parece um sinal, mas. Eu até pararia o vídeo aqui, né? Mas vamos dar uma
Mais uma andadinha. Vai que tem alguma coisa, né? Esse caminho é pra onde mesmo? Mar das Estrelas. Vamos lá, né? Ok. Barulho pra cá, mas eu não sei dizer. Vou dar um gole na minha água. Eu tenho como bater esse bicho? Ah, o inimigo, o povo tudo. Vamos sair agredindo eles, né? Claro. Por que a gente não poderia agredir eles? É tão bom a agressão. Que é isso, cara? É, essa bela imagem que a gente passa para as crianças, tá ligado? Tenho quase certeza que vai ter alguma boss fight por aqui. Eu quero ver, né? Tipo, acho que parar o vídeo por aqui é meio sacanagem. Eu tive que juntar os quatro pra bater, velho. Eles dão bastante XP, são meio tanque, mas dá pra matar fácil. 100 XP. Não é por aqui. Ok, é pra baixo. Então. É que eu tô com medo, porque, né? Morre? Morreu. Isso também é inimigo? Cara, eu pensava que era só um detalhe do cenário. É, se bem que mar de estrelas é pra ter estrela do mar, né? Se a gente parar pra pensar. Quer dizer, do meu ponto de vista, pelo menos, era pra ter, né? Então, isso é meio óbvio que ia ter uma coisa aqui. Cara, acho que eu vou terminar o vídeo por aqui. Não, já chegamos aqui em alguma coisa. Ninguém se importaria se fazer um videozinho de 30 minutos, né? Ok. Que? Ah, Banana Hara. Más notícias. Por favor, se acalme. Matar todos eles. Com certeza tem algo de errado aqui. Assustador. Ah, ela tá frenética de novo. Nunca perdoar. Nunca. Aqueles que perturbaram a moral do nosso mar. Todos eles. Todos eles vão morrer. Ei, Relica, se acalme. Cala a boca. Ah, eu vou te perfurar. Ah, ela desencadeou a fúria, meu irmão. Oh, não. Temos que parar ela. Ah. Caralho, Boss Battle! Ai, que música fofa, cara! Gostei!
é que pássaro conhece? É um pássaro, acerta todos, causa silence. Eu não sei o que seria silêncio, tipo, fazer um gol para não acertar o próximo golpe. Diminui defesa. Estrangula. Feitiço do mar. Golpista. Caramba, que dano. O Xen tá potentezinho, hein? Tá potentezinho. Não. O meu Mocha não pode fazer isso de novo. Vamos usar pássaro. Dane esse pássaro. Carrega. Ok. Cara, eu gosto dessa música. Eu faço também, eu acho que eu vou logo depois desse vídeo aqui, gravar esse vídeo, eu vou botar como som de música do meu celular, cara. Nossa, que legal! Aí foi! Lance XP, ataque âncoras. Ok. Oh. Helica, por favor, se acalme. Mas o quê? Helica, me aperta, aperta. Você voltou para nós. O que foi? Eu fiz aquilo de novo. Você fez sim. Te disse para não ir sozinha. Cara, eu tava tão preocupada. Desculpem. Eu só vi eles e... Puxa vida, cara. Helica. Wadanohara, você está de volta? Sim. Você tá bem? Sem problemas aqui. Tinha muitos deles, mas isso foi o que ganharam. Péssimo hábito. O sangue me sobe a cabeça sempre que os criminosos aparecem. Ele é tão assustadora. Desculpe, Guadalajara. Mas é uma boa coisa que esteja aqui. Agora, podemos deter a invasão do reino Tosatsu. Não quero mais conflitos. Eita, missão, que legal. Cara, assim, eu tô gostando, só que tem muito personagem que faz muita referência a coisinha tipo de alto mar e eu não entendo nada de biologia. Não consegui dormir muito. Oh, olha só pra mim. Preciso ser com prótons. Positiva sempre. De qualquer jeito, preciso dar o meu melhor que eu posso no que consigo. Sim, pelo nosso mar. Mas enfim, esse episódio vai ficando por aqui. Eu espero que tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, tipo, gostou. Se não gostaram, deixa o like, tipo, que não gostou, compartilhe para mim se posso gostar do meu conteúdo. Ai, minha coluna. E não tem muito o que falar, né? Se inscreve, vocês sabem, né? Sei lá, eu tô ganhando um bom número de views ultimamente, então quem não foi inscrito, se inscreve e tal. Mas enfim, muito obrigado, até a próxima aí. Tchau!